Ora, boas pessoal, estamos então aqui para mais um gameplay, aqui uma preview de um jogo chamado Warforce. Ora, então eu tenho a dizer aqui, tipo, as teclas, movemos para esta localização. Espetáculo. Estamos a fazer o tutorial. Ok, sprint, está-se bem. Jump, está-se bem. Escalar aqui. Ui. Espetáculo. Abaixar-me. Parece bem. Olha. Queres que eu salte? Ok. Pronto, agora. Ui, então. Headshot! Espetáculo! Eu acho. Estou a gostar, estou a gostar! Always be mindful of your ammo. Now reload your weapon. Reload, não é? Epá, estou a vir as teclas da primeira. Ora, checkpoint, está no checkpoint. Aiming increases your accuracy, which will make your shots more effective. Ok, obrigado. Don't be surprised if you miss your target. Ah, está aqui! Try and hit the targets while aiming. Estás aqui? Deixa eu ver se. Sei. Não, sei, não consigo. Ui, estás longe. Toma. Try and hit the targets while aiming. Casarolho. Both weapons can be customized with attachments. Attachments change the functionality okay. Assim, de repente, o jogo parece interessante, até na sombrinha e tudo. Questão de gráficos, está fixe. Deixa eu matar este gajo. Já estavas malhote. Ai, se desce. Não dá para saltar? Mal. Então, mas ainda queres que eu mate alguém? É que eu hoje vejo mal, mas que isto? É um alvo? Não. Ok. Onde é que eu tenho nível? Eu tenho de dar a volta, não? Olha, parece ser. Pois, é uma questão de ler, ó caramelo. Ok, click here to attach. Ok, está-se bem. Ui, temos mira, velho! Oh. Agora sim, agora estás a falar a minha língua. Mesmo assim, sou zarolha. Pau! Isto também é uma sniper, estou a habitar de snipers. Ok, então. Parece. Acho isso? Para isso? Não! Três! Ui, que isto? Não? Cá está! E vai ela! Apanha aí, velhote! Oh, pois foste! Está-me a precisar mandar outra! Então, olha! Apanha aí! Iron Hole! Velhote, apanha aí! Puta, olha aqui mesmo na boca! Pumba! Ah, Phoenix. Ok, então tu queres que eu presse fives. A fives. E agora? Replenish your ammo. Ok. With the help of your teammates, you can scale very high walls. Perform a double climb. Melhor. Ah, que espetáculo com a mãozinha. Ui, you fixe. Can also assist your teammates with double climb. Help your teammate get over aqui, the wall. Warface, cá está. Espetáculo! Deixa-me dar um bocadinho da frente, mas é. Ora, assist. Como é que eu faço assist, melhote? Anda cá. Bota aqui. Oi! Já estás? Anda cá, tu mal. Oi! There are four combat classes. Rifleman and sniper are available now, and engineer and medic become available when you acquire more experience. Ok. Each class has unique equipment and skills. Switch to the sniper. Switch your class to sniper. Escape. Ok. E sniper. At long range, the sniper rifle is the deadliest weapon. It has high damage and isto agora cada tiro cada mel. Olha para isto. Pum. Hit all the targets with your sniper. Dá cá outro. Onde é que ele está? Está aqui, olha. Pum. Oi, falhei. Ia, falhei. Deixa eu ver em cima de gajo. Headshot.
Chico gosta. Pum! Já foste. Calma, deixa eu fazer reload, bilhote. Olha. Pumba! Já estás. Pum! Weapons dropped by slain enemies or placed Ui, in the battlefield can be picked Chute. Up by any class. Pick up a weapon. Então deixa-me lá ver. Pick up a weapon. Ok. In some missions you can use a rocket launcher. The rocket launcher is the only way to take down vehicles. Então olha. Hit a target with the rocket launcher. Pum! Feitei um bosta! Great job, soldier. I think you're ready Obrigado aí, for real Zé. Espetáculo! Isto, o Rocket Launcher é épico, meu, curto bem, olha-me para isto, onde é que está aí um caramelo? Pá, já estavas. Obrigado! Treino básico superado! Vamos então para a missão, que isto é uma mulher tudo bonita, ali com a sniper na mão. Vamos lá então. Ok, o treino está feito, recebemos aqui 1000 paus. Vamos comprar aqui isto. Equipe não. Vamos ir já equipar isto. Parece-me bem. Também gosto destas luvas. Ok. Espera aí. O que é isto, pá? Pode ser, vai. Anda lá, vá. Faz lá um search da game. E vamos ir para a matança com que era ação. Ui. Se esse Kobe está aqui. Armas. Olha, deixa eu ver se eu consigo me... Não. Está fixe. Ok. Mas calaste-nos. Querido sniper. Gosto mais de... Oh, MP5. Ya, yeah, gosto. Gosto mais de ser sniper. Charge. Ok. Start. Ora, parece-me era aquilo. Será que eu não posso ser sniper? Start mission? Não? Não posso ser sniper. Melhote. Então vá. Ok, temos aqui um caramelo. Estou ready. Assim que este caramelo quiser, eu arranco. Para a loucura. Vamos esperar que entre mais gente. Preferência. Vamos então fazer uma pausazinha aqui. E assim que entrar mais gente, a gente entra para a loucura. Ora, pelos vistos não entrou mais gente. Vamos então começar já 2 para 2. Belezas pequenas. Não é 1 para 1, digo eu. Ou então nós dois contra o computador. Não faço a mínima ideia. Isto é a primeira vez que eu estou a ver isto. É novidade para mim. É novidade para vocês. Isto é um jogo gratuito, o Warface, vocês podem ir a gface.com e fazem o download do jogo e também podem começar a jogar a partir daí. Basicamente, ele corre tudo no browser assim que o jogo começa a entrar para a ação, para a loucura, passa a full screen. Ora, daqui o mais este gajo. Ui, já ação? Já ação? Olhote, vem cá ação. Ui, está ali. Ui. Ui, somos nós dois contra o... Ixi, olha aqui, que louco. Nós dois contra o computador, estou a gostar, estou a gostar. Ui. Desvide. Ah, já estava. Ué, aqui um gajo. Já fostes. Estamos a andar em equipa, mas é. Onde é que eles vêm, malhote? Lá se tu os vês. Oi? Não vejo ninguém, man. Ah. Isto dá para trepar, não? Vai, anda para aqui. Não? Uou, malhote. Já os vi. Pum, mesmo na cabeça, mesmo na testa. Tu vai à frente, eu sou o Snipas, vou cá atrás. Se fiz alguém avisa. Isto Finex, mas é. Ora, está limpo, cá ninguém em cima.
Ui, tem um gajo, tem um gajo. Olha, vai, vai, vai. Pumba, foi. Pumba, foi. Sou muito rápido, pá. Isto com esse limpa na mão. Oi? Pareceu-me haver tido por aqui, não? Vá, avança lá com o cubro, puto. Avança, Zé. Oh, Zé. Estás a levar tiros. É uma impressão minha. Então, vais não morrer com o meu tiro? Oh, não estou a perceber isto, velho. Oh, não, nem estou a perceber, nem estou a gostar. Eu vou a trepar. Uou, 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 então. Man, eu vou a Rambo style. Isto é mesmo assim, olha. Sou um sniper que não tem medo. Então, para frente, pá. Vamos à Rambo style, mas é... Está aqui ninguém. Clear. Tenhas medo, pá. Oi, olhei por cima. Ui, tu gajo não morre com tiros, pá. Olha aqui um. Postes. Postes. Foot knife. Knife. Olha aqui. Falei. Não se pode ter tudo, hein? Temos de ir com calma que não se pode ter tudo. Temos de saltar isto. Já vejo aqui um gajo. Olha, isto vai mesmo assim. Queres ver? Olha. Devia-te fazer aqui uma tabela linda, olha. Ah, Phoenix. Então isto é para fazer é. Ah, nada! Sempre para fiambrar. Onde é que eles andam? Oi, tem mais gente atrás de mim? Teammates revived. Yeah. Puta, calma. Que eu vou a Rambo. Nem que eles andam. Ui, tá aqui um. Sai da frente. Rebaça lá. Rebaça lá. Vá. Tu vais apanhar com a maneira. Ah, falhei o tiro. Tu lhe dá boas, pá. Eu também não estou a ver onde. Ah, era ali. Tá? Eu que vou à frente. Eu que sou um sniper, man. E que vou à frente. Olha, vou subir para ali. Parece-me bem. Como sniper, parece-me bem subir para aqui. Ah, Phoenix. Olha, não consegui. Agora sim. Ah! Porra, velhote, que isso? Passar vergonha aqui? Põe o Toby? Oi. Está a ver tiros. Sai da frente. Então. Mas vamos não morrer com um tiro. Aqui um. Então, quem está a esperar para aqui? O homem leva um monte na testa e não morre. Salvei-te a vida. Que são umas botas, pá. Puto, arranca que eu também vou arrancar. Está limpo. Vá, bora lá. Chegou um caraças, rebenta e entra logo a ação. Vai, está ninguém aqui. Está aqui um. Está de frente. Ixi, o que é isto? Bem, eu vou de pistola, mas é. Isto não há hipótese para ir de sniper nestes. Nestes becos, pá. Helicóptero inbound. Prepare for extraction. Mata aí perto que eu mato longe. Olha. Fone, estou a falhar muito giro.
gajo não mata este gajo aqui, caraças? Que namariconce, meu! O homem vai morrer. Tô sozinho! Bora, chaval, levanta-te! Não? Já fostes? Eu vou frená-los todos! Olha! Menos um! Vou frená-los todos! Menos dois! Oi! Só para tu veres como eu sou, eu vou de faca! Pois gajo, no pisto! Trepa, trepa, trepa! Não trepas aqui! Não, lá, vá! Trepa lá aí! Ah, não deixas! Deixa eu falar baixinho antes que eles me ouçam. Ui. Bora, bora, bora. Arranca, choné. Vai, tá limpo. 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 Escorrer para aqui, olha. Tau. Prova superada. De faquinho, olha ali. Vumba, vumba. Toma, toma, toma. Escrevi aqui o meu nome aqui no helicóptero. E vou. CC Kobe. Bem, mas para a missão 2. Vamos, coxo. Missão 2. O coxo, acho que vai. Infiltrate the town entrance. Temos de então ir para a entrada da cidade. Já há ali tiros. Oi. O sniper foi. O outro sniper. Também. Umba. Já leva 2 a 0. Satellite recon shows a heavy Blackwood presence in the area. Your mission is to eliminate as many hostile forces as possible. Ok. Bem, temos de trepar isto, não é? Velho, temos de trepar isto. Aprende. Velho, te aprende. Olha aqui. Tumba, tumba, tumba. Ah, tá. Ali um. Sniper. Os porcos. Não, aquilo não é para matar. Já vi tiritei. Já vi tiritei aqui, não estou a ver. Não estou a entrar na ação. O que é que se passa? Ui! Ui, velhote! Ia morrendo agora eu. Uma armadinha chique esperta. Estava aqui um embaixo, meu. Não o viste? Não, eu vou ficar por aqui, mas é. Quem meteu que tem medo? Ah, pode seguir. Está a disparar da esquerda. Olha aqui, atrás de ti. Umba! Ah, que safei a vida. Ai, com o Kurt, man. Segue! Está aqui o Kobe, man. O Kobe tem sniper ainda. Mata tudo, meu. Kobe com sniper é rei, meu. Olha aqui, tritei, né? Olha aqui. Falhei todos os tiros. Boa. Também tens de matar um ou outro, não? Vai, vou correr para ali. Ok, aqui está limpo. Olha, eu não sei para onde é que estou aí. Estou perdida, hein? Não me sigas. Vamos trepar aqui então. Olha, anda para aqui, anda para aqui, melhote. Anda para aqui. Anda para aqui, velhote! Este gajo não percebe nada, man. Anda cá, anda cá, anda cá! Anda cá, velhote, anda aqui! Anda aqui, anda, anda! Anda! Trepa aqui! Ui! Isso! Com a mão! Pronto! Bora, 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 bora! Vamos de Finex aqui por cima. Ui! Caga nisso, vai tu por cima! Vá, caga nisso, checkpoint, vai, bora lá! Estava fixe. Foi só para experimentar aquilo, né? Curti, curti. Ui, ui, olha aí. Isto é perto de um boss, mano. Velhote, olha aí. 19 kills. Estou-lhe a dar. Olha aí que um gajo... Não, partiu isso aqui isto tudo. Temos de ir para o checkpoint. Bora lá. Checkpoint. Estou no checkpoint.
que eles andam? Ai, chão, mais do que as mães. Ai, chaval. Olha, fuck, fuck. Olha, manda já com uma nade. E agora é assim, ó. Pumba, ia. Ação, olha. Não te levantes, não, olha. Phoenix, este gajo não morre. Ok, bora. Não vais pistola, pá, tens metralha. Rasparte estes gajos, pá, estes noobs. Estava ali um. Aqui um já. Ui, calma. Boa. Boa. Aqui por cima estava um, olha aqui. Tinha uma vista. Como é que se mata um gajo? Lindo. Bem, tranquilo. Não entra aqui ninguém, não. Está tranquilo? Tá? Salvei, tá? Só para não... Estás com merdas. Bem, não há aqui ninguém. Vamos detonar isto. Quando sempre faz, pá. Ai! Não fugi! Bem, base. Olha aqui um gajo! Onde é que isto foi, man? Tu abre a pestana! Olha aqui os gajos atrás de mim! Ai, o meu canário! Graças a Deus. Bem, temos de ir para o helicóptero, né? Vendo que eles vêm. Então, o que se passa? Ui! Estão snipers lá em cima. Foi boa, foi boa, foi boa. Nem sei se não devia fazer o mesmo. Eu vou fazer o mesmo. Lá para cima. Já vi um gajo de longe. Ali. Pimba. Ali outro. Pimba. Está limpo. Vai, o gajo não vai. Vai, tranquilo. Catch your back. Bem, temos de trepar isto. Já percebi? Agora baixas tu. Exato. Cá a mãozita. Opa, já estás. Daqui um, ouvi, olha. Boa, mataste só um, pá. Estás a lhe dar, olha aqui outro. Puma, mesmo perto. Foi. Aqui um que eu estava a ver aqui na... Olha-te, estava para aqui um. Man, vamos arrancar? Bora. Seja o que Deus quiser. Arranca. Já estamos. Já estamos. Great job, team. Dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe. Bem, pessoal, o Warface é basicamente isto. É a ação na loucura. Eu aqui com o Hot SWAT fizemos então a missão. Cara, que está a minha carinha linda ali de snipers. CC Kobe, Hot SWAT. Aquele caramel que eu não sei quem é. Conseguimos terminar então a missão. É um jogo interessante. Cá está. Ora, ganha guita. Que é isto? O gajo deve ter morto 58 gajos, matei 30. É possível. É possível. Mas pronto. É o que interessa. A gente vai subindo aqui a experiência. Na loucura, de subir de cadete, faz lembrar em parte Combat Arms, que é do mesmo género de jogo.
Este parece-me dar mais interessante. Seja como for, pessoal, não se esqueçam de deixar um like e o favorito e subscrever o canal, para quem não subscreveu. E não se esqueçam de partilhar estes e outros vídeos na vossa rede social e darem o vosso comentário do costume, que eu tão bem adoro que vocês deixem os vossos feedbacks. Pessoal, daqui é tudo. Over and out, CC Kobe. Fui!